Agora eu vou ensinar para vocês o ritmo. Lembrando que nós vamos fazer o ritmo e tá passeando com os baixos nas tônicas dos acordes. Nós vamos usar os acordes de Lá maior com pestana na quinta casa, o acorde de Sol maior com pestana na terceira casa, o acorde de Ré maior natural e o acorde de Mi maior natural. Isso aqui é um loop que nós vamos ficar repetindo o tempo inteiro. A primeira parte, sequência, é essa aqui, ó. Acabou, aí você só vai repetir, é só você seguir exatamente da maneira que eu vou lhe ensinar aqui, ó. Colocou a pestana, primeiro toque na tônica, na sexta corda, na quinta casa, ó. Aí você vai dar um toque com os três dedos nas cordas de baixo, assim. Agora você volta para a tônica e deixa o acorde montado, e só bate a sexta corda solta, desse jeito. Agora você dá mais um toque nas cordas de baixo, assim. Agora você coloca o acorde de Sol maior com pestana, um toque na tônica e um toque nas cordas de baixo. Agora você coloca o acorde de Ré maior, um toque na tônica, que é a quarta corda solta, e bate nas cordas de baixo. Desse jeito, vamos fazer lentamente aqui, ó, ó. Isso aqui você vai repetir esse loop, nós chamamos de loop, você vai repetir 7 vezes, 7 vezes, ok? Quando chegar na 8ª vez que você for fazer isso aqui, você já não faz esse loop, você só vai continuar no acorde de Lá maior, tá, né? Ó. Dá 2 toques, né, pra baixo no acorde de Lá maior, e aí você faz a preparação em Ré maior, Mi maior e volta e faz tudo de novo. Aí eu vou fazer lentamente para você contando os tempos. Ó. 8. E volta tudo de novo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acabou, pessoal. Não tem erro, é só você seguir da maneira que eu lhe ensinei aí. Vai dando pausa no vídeo.